acaba de inaugurar em Ribeirão Preto o buffet Recanto Infantil nos Campos Elíseos, especializada em fazer sua festa um evento inesquecível. O buffet Recanto Infantil realiza sua festa como aniversários, confraternizações, jantares empresariais e festas infantis com o monitor, ou qualquer que seja o motivo ou tema, para até 90 pessoas. Solicite um orçamento para sua festa no buffet Recanto Infantil e você verá que o buffet tem excelentes preços, um local maravilhoso e pessoal qualificado para fazer a sua festa ser maravilhosa. Atentos a todos os detalhes, o pessoal monta a decoração, elabora o cardápio, dá sugestões e indicações, supervisiona e assessora. Buffet Recanto Infantil, o buffet que faz a sua festa. Vem pra cá!